A tábua é um dos principais componentes do fingerboard, em conjunto com os trucks e as rodas. A tape é um material semi-esponjoso que é utilizado para substituir a lixa de forma a dar mais conforto e performance ao praticante. Os trucks são uma estrutura em metal que faz a ligação entre as rodas e a tábua. E este é dividido pelo hangar, que é a parte de cima do truck, e a base, que é a parte de baixo do truck. Ainda nos trucks podemos encontrar os bushings e as anilhas, sendo que os primeiros são umas mini borrachas que servem para dar melhor performance ao praticante e as segundas servem para proteger os bushings. As rodas é o que faz andar o fingerboard. Estas podem ter rolamentos ou não. Os rolamentos são um componente da roda que dão mais suavidade e velocidade à roda. Boas, o meu nome é Bruno Ambrosio, tenho 22 anos, sou de Lisboa, sou estudante, criei o fingerboard PT em 2007. Para mim o fingerboard é aquilo que foi sempre desde o início, é técnica, diversão, capacidade de juntar os amigos e passar bons momentos, e é também isso que me faz sem dúvida muito melhor. Criei o fingerboard PT em... No início de 2007 foi quando entrei em contacto com a Black River, principalmente com o site, e comecei a descobrir um pouco mais do fingerboard profissional, as trancas de madeira, e a perceber que aquilo que um dia tinha sido para mim um brinquedo, skate plástico, algo que eu achava que não podia evoluir mais, vinha concluir que de facto alguém tinha conseguido pegar e fazer crescer uma cena no país. Eu pensei, porque não tentar uma coisa parecida em Portugal, já que ainda não existe, e foi essa a principal razão que me fez criar o fingerboard. O fingerboard em Portugal tem crescido um pouco ao ritmo daquilo que vai acontecer no fórum também, e à medida que vamos conseguindo trazer mais pessoas para a modalidade, também há cada vez mais pessoas a ter a iniciativa de criar eventos. Temos neste momento 4 grandes marcas portuguesas, Lotol, White Rock, Cielo, Lotus, e acho que o futuro tem tudo para ser mais promissor. E basicamente é isso. Acho que o fingerboard tem, ao longo destes 3 anos, temos conseguido atrair mais gente. Também gente que tem contribuído muito para a cena com projetos muito importantes. E isso também lá fora tem sido reconhecido. Por isso só prevejo coisas boas para o futuro. Yes.
A nível internacional, eu diria que o fingerboard a nível mundial tem tido um boom enorme, desde o aparecimento dos Tech Decks, acho que foi em 1998, desde aí tem vindo a disseminar-se, primeiro como um brinquedo, depois desde 99 com o Black Label, lá está, a vertente mais profissional. Campeonatos do mundo começaram a acontecer, já vai na quarta edição na Alemanha, Fast Fingers. E depois tem-se desenvolvido também cenas em países próximos, por exemplo, Itália, Espanha, Portugal, isto a nível europeu, mas também nos Estados Unidos tem-se visto esse crescimento e também é de lá que vêm grandes marcas, por isso eu diria que o fingerboard neste momento não está localizado, mas está disseminado. Um motivo para estarem com os vossos amigos, não estarem sempre em frente aos videojogos ou fazer outras coisas que se calhar não são tão produtivas e interessantes como é o fingerboard, que tem no fundo uma curva de aprendizagem que vocês podem percorrer, e seja a nível competitivo ou por lazer, a diversão, acho que tem de estar sempre lá, isso é o mais importante. Enquanto se divertirem, acho que o fingerboard pode estar sempre com vocês. É fun.